¿Estás segura, no? ¿Estás segura? ¿No estás segura? No está. Subindo, amor. Daí eu fechei o olho. Não, eu também fechei ali em cima, fechei. Muito gostoso. Mas é horrível, odiei, odiei. Nossa. Cheguei a morrer. Nossa. Ah, eu não brinquei, quero de novo. Eu quero muito de novo. Quero nunca mais. Daí, como é que nós vamos comprar um USB se não tiver USB? Manda pra ele. Engraçado. Vamos ver nossa cara. How was it? Yeah. Good?